O chão que não é chão. Como assim? Tudo que você toca pode ou não ser o chão. Sim, Manifold Garden é um game sobre física e gravidade, ou chame do que você quiser. No jogo a gente tem quebra-cabeças e muitos quebra-cabeças. Aqui você vai usar a gravidade para explorar um mundo de arquitetura, digamos que quase impossível de acreditar. Dá pra ver com o carinho que foi colocado nesse jogo, as formas como as cores e a trilha sonora e os cubos foram colocados são maravilhosamente lindos. A arquitetura baseada em grandes obras de arte, uma forma única de criar um mundo. Onde as leis da física se embaralham, no jogo você consegue mudar a gravidade para gravar os cubos ou apertar botões para resolver puzzle. Tudo aqui vai depender da perspectiva que você vê ou que está no jogo. No começo tudo parece ser fácil, mas como já é de praxe, a parada vai ficando cada vez mais e mais difícil. Com um visual simples e belo, ele te prende do começo ao fim. A sensação de medo ao cair de um prédio sem fim é muito da hora. Basicamente um jogo de uma mente muito doida. Agora se liga como resolve um dos pequenos quebra-cabeças desse jogo. Se liga só o tanto que vai ficando complicada a parada. Aqui eu tive que ir alternando... de parede em parede, para encaixando o cubo vermelho, para chegar e encaixar aquele cubo verde naquele botão, para poder usar o vermelho e o verde para abrir a próxima pro próximo quebra-cabeça. Foi muito embaçado, mano. Se liga só nisso daí, é muito da hora esse jogo, mano. Para quem gosta de quebra-cabeça, esse é o jogo. Um jogo belo, gostoso e divertido desses, Manifold Garden é uma obra de arte dos games. Um jogo incrível onde você consegue, mesmo após finalizá-lo, ter uma imensa vontade de jogar ele de novo. É um daqueles games que vem para cativar seu coraçãozinho de ouro. 10 xícaras de chá para 10 bules de café.